Ler e prazer não rimam por acaso, mas é fácil esquecer disso em um tempo onde os textos passam rápido pelas telas de celulares e computadores. Cultivar o hábito da leitura prazerosa, feita sem nenhum fim específico, é um desafio que exige a criação de oportunidades para colocar a criança em contato com os livros. Por serem cobras d'água, ficaram morando ali mesmo no rio. Foram criados por toda a liberdade, divertindo-se todos os dias na correnteza das águas. O livrinho que a Sara lê é um dos muitos que ela já terminou. Mas o começo dessa história de amor com os livros, ela mesma conta. Eu comecei a ler pelos gibis. Aí depois eu me interessei por outros livros. E aí eu comecei a ir na biblioteca, pegar um monte de livros. Às vezes até 15, 20... A menina de apenas 10 anos, que sonha em ser cientista, advogada ou atriz, incentiva outras crianças e o irmãozinho Jonathan, de 2 anos, a adquirir o hábito da leitura. Eu leria para o meu irmão quando ele começasse a ir para a escola, ensinaria ele a ler, para começar a ler livros, que é muito legal. Uma oportunidade que eu não tive e agora ela tem. Que ela continue interessada do jeito que ela é, né? Porque eu sinto orgulho, né? Uma filha dedicada. É interessada, né? Sara já compreendeu que o entendimento das palavras tem força. É por isso que ela e outras crianças buscam livros e participam de outras atividades realizadas na biblioteca comunitária da Vila Nova Chocolatão, localizada na zona norte de Porto Alegre. Criada pela ONG Cirandara há 5 anos, o lugar multicolorido promove a leitura para crianças e jovens em situação de vulnerabilidade social. A biblioteca já é muito, mas imagina se é a biblioteca e o teu cantinho para brincar, para ler, para fazer o que tu quiser, né? Da oportunidade de ter um cantinho, nascem bons leitores de histórias e da realidade. É a criança que quer ser advogada criminalista, é outro que quer ser professor. Em um tempo em que a gente tem quase toda a informação na tela do celular, a leitura acabou ganhando um papel secundário, tanto na vida das crianças quanto dos adultos. Mas segundo os educadores, é nesse momento em que a gente tem informações por diversos canais que o livro ganha um papel primordial. Ele pode ler pelo celular, ele vai ler pelo iPad, ele vai ler pelo computador, mas ele vai ler o livro. Não pode perder essa magia.